Boas pessoal, sejam então bem-vindos a mais um vídeo do Cenas de História. Parece que perdi um bocadinho de cabelo desde o outro vídeo, mas não importa, já está em fase de crescimento, isso agora não interessa nada. Como já devem ter percebido pelas imagens, este vídeo é muito o seguimento do vídeo anterior, portanto, se viram o vídeo anterior, estão a acompanhar esta história, que é a história do nosso país, e vamos falar sobre o período da PIDE, o período da censura, o período de levar reguadas na mão, na escola, e o período de Salazar. Mas como é que tudo isto aconteceu? Ora, todos sabemos que a ditadura começou quando Salazar chega ao poder e institui aquilo que se chama Estado Novo. Estado Novo era um regime político que ia limpar completamente tudo o que fosse políticas antigas e por isso é que se chama Estado Novo, porque é a nova forma de olhar para o Estado, na visão de Salazar, é claro. Mas vocês perguntam, então mas de onde raia que este gajo vem, não vem não sei de onde, que chega e começa a mandar nisto tudo? Para isso é preciso conhecermos o percurso de António Oliveira Salazar. Às 15 horas de 28 de abril de 1889, nasce em Vimieiro, um pequeno povoado de Santa Combadão, António Oliveira Salazar. O filho de camponeses, o académico de Coimbra, reservado, de fato escuro e modos protocolares. Ele nasceu em Santa Combadão, portanto, no distrito de Viseu. Nasceu numa família do campo, uma família humilde, uma família rural. E isto vai-se refletir muito para a frente na forma como Salazar vê a vida. Mas já lá vamos. Vai para Coimbra e vai estudar Direito. Acaba a licenciatura com uma média de 19. Também eu gostava de ter acabado a licenciatura com uma média assim. Mas bom, ele gosta depois tanto da vida académica que se especializa em Ciências Económicas e em 1916 é convidado para ser professor na universidade onde estudou, ou seja, na Universidade de Coimbra. E é a partir daqui que ele começa a dar os seus primeiros passos na política, porque não nos podemos esquecer que Salazar, ele nunca foi político, ele foi sempre um académico. Em 1921, aceita ser candidato pelo Centro Católico de Guimarães. É eleito. Assiste a uma única sessão legislativa em São Bento, pede a sua demissão de deputado. Ora, não nos podemos esquecer que 1921 ainda estávamos no período da Primeira República, portanto aquele tal tempo de governos entram, governos saem, portanto todos discutem uns com os outros. Então Salazar chega lá e diz-se que ele só ficou apenas um dia. Porque disse que não se revê, que aquilo era muita gente a discutir uns com os outros e não sei quê. Nós os portugueses temos uma grande capacidade de discutir. Outra vez. Merda. Mas bom, viu que aquilo era só fanãs, era no Parlamento todos a mandar invitados uns para os outros e não sei o quê, pá. E ele disse assim, isto não é para mim. Eu gosto da ordem, gosto da autoridade. Epá, vão-se lá lixar, meu. Eu vou, olha, vou mas é voltar para Coimbra para dar aulas. E assim foi. Portanto, ele deixa de ser deputado, portanto só ficou um dia. E voltou para Coimbra para voltar a dar aulas, normalmente. Ora, entretanto, o tempo foi-se passando. Em 1926, como sabem, a Primeira República acaba, com o golpe militar de 28 de maio de 1926. E então os militares ouviam falar num professor da Universidade de Coimbra, que era muito estudioso, que era muito reconhecido pelas suas teorias. Então tentam agarrá-lo para vir para o governo. Pois é, 1926 é a primeira proposta que Salazar recebe para vir para o governo. Ora então, ele está lá em Coimbra, recebe a proposta, diz, ah, o que é para mandar nisto tudo? Ok, pode ser. Vem para baixo, vem para Lisboa outra vez, chega lá, aquilo em 1926 ainda estava assim um bocadinho atabalhoado, ainda não sabiam muito bem para onde é que iam, que políticas é que iam seguir, e ele virou-se e disse assim, meus amigos, nada feito. Isto sem ordem, sem um plano conciso, pá, não. Olha, estou fora. E volta para Coimbra outra vez, em 1926. Entretanto, o tempo foi-se passando, as coisas foram ficando piores, não é? Não havia ordem, não havia estabilidade. Em 1928, voltam a chamar Salazar. O gajo deve ter feito para aí umas 900 viagens de comboio. Espero bem que ele tenha comprado o passe do Intercidades. Salazar aceita regressar à pasta das finanças. É então que profere a célebre frase: sei o que quero e para onde vou. Mas desta vez, ele aceita com uma condição. Salazar exige reforço de poderes e é-lhe concedido o direito de veto sobre qualquer aumento de despesas dos outros ministérios. Ora, Salazar aceita ser ministro das Finanças com esta condição, que depois lhe leva a ser notado como o ditador das finanças.
porque ele tem mão basicamente em tudo, não é? O novo ministro restabeleceu rapidamente o equilíbrio orçamental com uma enérgica contenção das despesas públicas. Não tardou muito até que o projeto económico de Salazar realmente equilibrasse as balanças do país e por isso ele tornou-se muito popular. E é a partir daqui que tudo se começa a conjurar para ele subir ao poder. António Oliveira Salazar subiu ao poder em 1932. Durante 36 anos foi presidente do Conselho de Ministros, uma espécie de super primeiro-ministro. Em 1933 é escrita e redigida a nova Constituição, que vem declarar que o Estado Novo chegou. Portanto, tudo a postos, o Estado Novo vai finalmente começar. Um regime que se assumia autoritário, uma política de forte caráter nacionalista. Portanto, a nível político, o Estado Novo definia-se como muito autoritário. Ele tinha a ideia de que, para ter ordem, o Estado precisa de ser autoritário e não pode haver cá um com uma opinião, outro com outra, porque isso só atrasa o desenvolvimento do país. Por isso é que ele era contra o parlamentarismo. O parlamentarismo é basicamente um regime onde a vida política se passa no parlamento e os partidos têm voz e, portanto, têm várias opiniões. Neste caso, Salazar dizia que isso não contribuía nada para o desenvolvimento do país, porque quando há muitas vozes, não há nenhuma decisão. Então ele decide acabar com isso. A única coisa que existe a nível político, de atividade política, é a União Nacional. Foram extintos os diversos partidos e criada a União Nacional, a única organização a que era permitida atividade política. Ora, outros aparelhos e instrumentos do regime que havia na altura e que ajudaram a consolidar o Estado Novo foram efetivamente, por exemplo, a PIDE, a Polícia do Estado que perseguia aqueles que eram contra as ideias de Salazar. A Polícia Internacional e de Defesa do Estado, um órgão que prendia e chegava mesmo a torturar aqueles que ousassem manifestar-se contra as opções do governo. Foi também sempre mantido um regime de censura prévia à imprensa. Quase tudo o que era dito na rádio, nos jornais e mais tarde na televisão era previamente lido pelos censores, pessoas que tinham como função evitar que fosse dito tudo o que contrariasse a política do governo. Quem se opusesse ao Estado Novo era considerado inimigo da nação. A nível social, lembram-se de eu vos dizer que a forma como Salazar viveu e cresceu contribui muito para a forma como ele vê as coisas? Pois é verdade. Um dos lemas do Estado Novo era Deus, Pátria, Família. Ou seja, isto era a trilogia do Estado Novo. Deus, porque ele entendia que Portugal devia ser um país religioso e ligado ao catolicismo. Pátria, pelo seu amor à pátria. Aqui se vê o nacionalismo, portanto, o orgulho em ser português. Família, porque ele assentava um modelo de família muito tradicional do campo. Ou seja, nós temos aqui... Olha, vamos analisar esta imagem, Ora, nós temos aqui aquilo que seria o modelo perfeito de família, que seria uma casa de campo, modesta, sem muitos luxos, onde o homem, o pai de família, vem do trabalho, possivelmente, ao final do dia, com uma enxada, possivelmente porque esteve a trabalhar no campo e esteve a contribuir para trazer pão para a mesa desta família. A mulher, que está basicamente ali à fogueira, a fazer o jantar para este final de dia e que fica em casa a tratar da educação das crianças. O rapaz, com o uniforme da mocidade portuguesa, já vamos ver o que é que isso é. A rapariga, que brinca e fica feliz também por ver o pai, onde basicamente se juntam depois todos para jantar. Lá ao fundo, se conseguirem ver, tem mais um símbolo nacional, que é a bandeira de Portugal. Portanto, isto era o ideal da família de Salazar. Ele tinha uma visão que era: a virtude da vida do bom português está no campo e não nas cidades. As cidades é o sítio onde vêm os males da sociedade, os vícios, aquelas coisas todas que estragam uma boa pessoa, estragam a moralidade, pá. Portanto, a moralidade e os bons costumes estão no campo para Salazar. Por isso é que ele tem uma visão muito rural, muito campónia. Não discutimos a família e a sua moral. Ora, a nível de educação e outros instrumentos que contribuíram para a fixação do Estado Novo. Sucessivas reformas de educação institucionalizarão o ensino em sintonia com a tradição rural, cristã e nacionalista. Nesta altura dá-se basicamente uma grande construção de escolas por todo o país, como é óbvio, claro, ainda estão de pé, muitas das escolas construídas na época do Estado Novo. Eu próprio andei numa. Olha, aqui está ela.
A escola, acho que é a escola número 1 da Cova da Piedade, em Almada. Este tipo de escolas, este tipo de arquitetura é muito característica do período do Estado Novo. E havia uma coisa muito curiosa, que era o professor estava num género de púlpito, portanto, a secretária do professor estava sempre um bocadinho mais elevada, um degrau. Para quê? Para mostrar autoridade, lá está. Na parede, ao pé do quadro, ao pé da ardósia, estava uma fotografia do Presidente da República, de um lado, uma fotografia de Salazar do outro e ao meio estaria um símbolo religioso, muito possivelmente Cristo na cruz. A nível de outras curiosidades na escola desta altura era entregar as coisas com a mão direita, se não se entregasse as coisas com a mão direita, portanto uma redação, um papel, alguma coisa, levava-se uma reguada na mão. Era muito comum uma prática quase, vá, de humilhação, pegar num aluno que tivesse más notas ou não respondesse certo à pergunta dada pelo professor, de o colocar frente a uma parede com um chapéu de burro, ou com umas orelhas de burro. E basicamente, era assim a escola. A mocidade portuguesa nasce em 1936 por obra e graça do Ministro da Educação. A mocidade portuguesa era basicamente, imaginem, um género de escoteiros, mas com a finalidade de aprender os valores nacionais e patrióticos que Salazar entendia que deveriam ser importantes para a nação. Perceberam, não perceberam? A mocidade portuguesa era obrigatória dos 7 aos 14 anos e os seus membros usavam um cinto cuja fivela ostentava a letra S de Salazar. Uma organização nacional e pré-militar que estimularia o desenvolvimento integrado da sua capacidade física, a formação do caráter e a devoção à pátria. Ora, os anos foram passando, os anos 30, foi uma beldade para assentar tudo aquilo que seria os instrumentos do Estado Novo. Em 1939, o mundo para mais uma vez para haver um espetáculo a nível internacional. Estou a gozar, como é óbvio. Portugal definiu uma posição de rigorosa neutralidade durante a Segunda Grande Guerra Mundial. As autoridades políticas portuguesas alcançaram com isso momentos de grande prestígio. Este período é bastante importante para a história do país porque contribuiu muito para que os cofres do Estado começassem a enriquecer bastante. Se os outros países estavam em guerra, o comércio deles ficou completamente arruinado. Nós, estando neutros, conseguimos produzir e aumentar o número das nossas exportações. Portanto, foi mal para os outros, pá, deixar para nós foi bom. A partir do momento em que há recursos financeiros, podem começar as políticas de fomento e de obras públicas. Seguir-se-ão os grandes planos de eletrificação e do fomento hidroelétrico, da construção e reconstrução das infraestruturas rodoviárias, portuárias e ferroviárias. E há um grande investimento em obras públicas e construções sociais em Lisboa e no resto do país. Em 1940, portanto, no meio da guerra, é organizada a exposição do mundo português em 1940, no dia em que a França se rende à Alemanha. Portugal estava orgulhosamente só, mostrando ao mundo uma projeção sobre o passado como uma galeria de imagens heroicas da fundação e da existência nacional, da sua função universal cristã evangelizadora, da glória marítima e colonial do Império. A exposição do mundo português foi basicamente uma exposição como a Expo, 98, não sei se se lembram. Foram construídos edifícios de propósito para essa mesma exposição. Vários desses edifícios ainda estão de pé, eles foram construídos de propósito para a exposição, mas depois foram logo demolidos. Um desses edifícios ainda está de pé e vocês conhecem muito bem, é o Padrão dos Descobrimentos. O Padrão dos Descobrimentos foi feito, é verdade, de propósito para a exposição de 1940 e foi um dos que passou pelos pingos da chuva e que se deixou ficar. Tem também ali um bocadinho ao lado o Museu de Arte Popular, que também é dessa altura, o Jardim do Império e outras coisas, ou seja, Belém, aquela zona de Belém, tem muitos vestígios dessa exposição do mundo português. Ora, em 1945, a guerra acaba e é criada a ONU, a Organização das Nações Unidas, que vai meter Portugal isolado. Depois da Segunda Guerra Mundial, a Carta das Nações Unidas veio estabelecer o direito de todos os povos à autodeterminação. É claro, perante essas exigências, Portugal assumiu a atitude de dizer que não tinha colónias e que os seus territórios do ultramar eram partes integrantes do conjunto nacional. Porque Portugal não tem colónias. Portugal é um país, é muito grande. Não é tudo no mesmo sítio. Portugal tem vários sítios onde é Portugal.
Ora, como é óbvio, esta visão de Salazar não convenceu muito a comunidade internacional e a partir daí foi-se cada vez isolando mais e tendo tido mais pressão da comunidade internacional. Ora, então, o tempo foi-se passando e Portugal continuava, portanto, como continuou desde que foi criado o Estado Novo, e éramos dos poucos países que ainda vivíamos na Europa em regime autoritário. E, portanto, nós também sofremos alguma pressão lá de fora para ver se mudávamos. Entramos num período em que Salazar dá uma falsa abertura nas liberdades, nomeadamente na liberdade política. É criado o MUD, Movimento de Unidade Democrática. Explode como um movimento à escala nacional. O país agita-se. E é em 1958 que o Estado Novo e Salazar são realmente postos à prova. A 10 de maio de 1958 começa a campanha para as presidenciais, com uma conferência de imprensa no Café Chave d'Ouro, em Lisboa. Humberto Delgado profere então uma frase que incendeia o país. Perguntado sobre o que faria a Salazar caso ganhasse as eleições, responde: obviamente, demito. Estavam a chegar, definitivamente ao fim, os dias calmos do salazarismo. Uma coisa que é importante para perceber, estas eleições eram para Presidente da República e o Estado Novo, na Constituição do Estado Novo, o Presidente da República é quem escolhe sempre o Presidente do Conselho de Ministros, ou seja, Salazar neste caso era eleito pelo Presidente da República, que geralmente, todos os anteriores, davam-se muito bem com ele e por isso é que escolhiam sempre o mesmo, por isso é que ele conseguiu ficar tanto tempo no governo. É importante explicar isto. E claro, se vem um gajo que candidata-se a Presidente da República e que diz que, obviamente, demite o Presidente do Conselho de Ministros, ele fica tipo, epá, temos de fazer alguma coisa com este gajo, se calhar, não sei, exilá-lo, matá-lo, enforcá-lo... As eleições são marcadas por evidentes fraudes. Humberto Delgado ganha, mas os resultados eleitorais são favoráveis ao candidato de Salazar. E Américo Tomás toma posse como Presidente da República. É para ler isto? As eleições de 1958 foram claramente limpas, foi trigo limpo, ninguém fez batota. Pois foi, foi isto. E como é óbvio, Salazar continuou no regime. Em 1961 começou o fim do Império Colonial Português. Aos poucos e poucos foram-se multiplicando as manifestações a favor da independência. A agitação social nas colónias portuguesas em África fez com que Salazar enviasse milhares de militares para as províncias ultramarinas. Assim começou a Guerra Colonial. Ora, a Guerra Colonial foi um evento histórico devastador para o país e para os países que estiveram envolvidos, porque eram várias frentes de batalha, Angola, Moçambique e Guiné, em que basicamente Salazar, com aquela sua visão de não querer deixar as colónias, manda portugueses para combaterem contra os movimentos independentistas que lá estavam a acontecer. Durante 13 anos, Portugal manteve uma guerra nas três frentes africanas, de Guiné, Angola e Moçambique. Todos sabemos que uma guerra custa muito dinheiro, uma guerra custa vidas, custa muito a um país. E por isso é que eu digo que a Guerra Colonial foi o tiro no pé de Salazar. Em agosto de 1967, Salazar cai da cadeira na sua residência de verão no Forte de São João do Estoril. Salazar estava a passar férias no Forte do Estoril e o gajo vai se sentar numa cadeira de praia, a cadeira não estava muito bem segura, e o gajo cai para trás e bate com a cabeça na pedra. O cabrão do velho ia-se sentar na cadeira, não viu que aquilo que estava bom e pronto, bate com a cabeça e apaga completamente. Salazar não morre, ele é imediatamente levado para um hospital para receber todos os cuidados médicos e volta a acordar, mas muito frágil e muito débil para continuar as suas funções. Ele já está velho, já está caquético, já não dá para nada, pá. O Presidente da República, Almirante Américo Tomás, convocou o Conselho de Estado e nomeou o novo chefe do governo, o professor Marcelo Caetano. Todos não somos demais para continuar Portugal. Mas, no entanto, aqui passa-se uma coisa muito engraçada e que parece quase um filme. Salazar
não sabia que já não era chefe de regime, porque entretanto ele foi substituído por Marcelo Caetano. Então toda a gente que apoiava Salazar continuava a encenar um ambiente político, um ambiente de discurso, e deixavam-lhe fazer o discurso para ele continuar a pensar que ele ainda mandava no país, mas afinal de contas não mandava nada. Até à sua morte em 1970, Salazar estará convencido que ainda é o presidente do Conselho de Ministros. E até à sua morte, o presidente da República, os seus antigos ministros e mesmo ministros de Marcelo vão visitá-lo com a preocupação de que Salazar nunca saiba que já não é presidente do Conselho. O Estado Novo acaba? Não. Como eu disse, Salazar depois é substituído por Marcelo Caetano e muitas pessoas tiveram a esperança de haver a chamada Primavera Marcelista, que era uma abertura, finalmente, do regime, uma abertura mais liberal, uma maior abertura à liberdade, mas as coisas continuaram muito nos moldes que eram os moldes de Salazar. Como sabemos, o fim do Estado Novo é marcado pela Revolução dos Cravos em 1974, o famoso 25 de Abril, que começou com uma revolta militar. Em 25 de Abril de 1974, deflagrou, por fim, um amplo movimento das Forças Armadas que se apoderou do governo sem necessidade de travar o único dedo. E assim acabam quase 50 anos de ditadura. E depois veio o 25 de Abril e ficou tudo bem, não é? Não, nem por isso. Uma coisa que nós já temos vindo a perceber é que, na história, entre mudanças de regime, as coisas não ficam bem logo de um dia para o outro. É preciso algum tempo para as mentalidades e as conjunturas ficarem assim um bocadinho mais, apanharem um bocadinho de ar, que é para depois sair para algum lado. Mas isso fica, se calhar, para um outro vídeo em que falaremos sobre isso. Já sabem. Chegamos ao fim deste vídeo, metam um gosto se gostaram, metam um gosto também se não gostaram, partilhem com os vossos colegas, pais, professores, aquilo que queiram. Eu fico bastante feliz por saber que vocês estão a acompanhar o canal e isso dá-me motivação para continuar a fazer este tipo de vídeos. Nós possivelmente vemos-nos numa próxima e até lá, já sabem, tchau! Sempre inimigo de Salazar, o meu pai foi também inimigo de Salazar, lutámos sempre contra o Salazar. Mas teve uma virtude, é que nunca mexeu nos dinheiros públicos. E isso é extremamente importante.